Fala galera, como é que vocês estão? Tudo bom? Vamos mudar isso aqui pra defesa, né? Defesa é sempre bom. Isso aí, counter bom, é isso aí. Vamos lutar contra o Speed Pie? Esse Speed Pie é bom, né? É o PewDiePie. Ó o PewDiePie, faz vídeo no nosso vídeo, não, pera. É... Contra o Speedstar. Vai ser aquela porradaria franca, dois caras que lutam de uma forma diferente. O Miyata é um pouco mais devagar que ele, mas... Ele é o cara do... 寂しかったんじゃないのか。その速度に踏み込んでくる相手がいなくって、 cara tá foda. まさにやるかやられるかの一瞬。たまんないんだな、これが。あの超高速にいかにカウンターを合わせられるか。ヒリヒリする試合は望むところだぜ。安心していいんだぜ、宮田。全速を出しちまっても構わないんだぜ。俺はそのさらに上を行かせてもらうからな。 Como eu tava falando, o Miyata ele é mais da parte dos counter, né? Dos counter, enquanto o Speedstar é mais rápido. Um pouco mais rápido, eu acho, não tanto. Vamos ver se a gente vai sair bem nessa luta. Tô pensando em fazer uma live jogando o modo história normal dele, né? O modo carreira normal, sem o Arif. E deixar o Arif pra live. 防衛戦はワンサイドゲームで決めさせてもらうぜ。さーて、ギアを上げていきますかね。 これで決められるかな。 Eu não sei pra vocês, sabe? Pra vocês na real eu sei. Vamos. Merda. Merda. Porra. Isso que é a minha primeira defesa de título com ele, né? Merda. É, eu vou ter que ficar quietão aqui. Ah, mentira. Deixa eu carregar aqui porque eu não quero queda. Quase. Merda, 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 merda. Cara, eu vou me segurar nesses 10 segundos aqui. Não vou ir pra cima, não. Porque senão a gente perde muito ponto. Eu prefiro melhor deixar a luta prolongar até os 10 rounds, mas machucar o rosto dele do que qualquer outra coisa. Miyata. Ih, tirou. Como eu tava falando, gente, como o jogo tem... Ô, cacete. Vocês não estão entendendo a estratégia. Minha estratégia é bater com o meu rosto na mão dele. Eu tô imitando o Whindersson Nunes. Ah, eu não acredito. Ah, que merda.
Vamos deixar recuperar, né? Nossa. Merda. Ah, quase. Ah, foi bonito. Quase. Deixar. Ah, vou guardar. Vai ficar esses 30 minutos, 30 segundos ocupando o tempo, né? Porque além de eu estar com mais ponto de... Como ele chama aqui no jogo, né? De ferver o coração, vamos dizer assim, entre palavras. Eu estou mais concentradão. Cara, como é bom gravar quando tá chovendo, não é? Uma delícia. Não me machucou o rosto. Tentar defender um pouco mais, né? Pera aí, gente. Só fui fechar a janela, né? Agora eu posso continuar. Ai, droga, cara. Merda. Quase. Quase pegou ainda. Quase, hein? Quase. Ah, sério que me acertou ainda? Que bosta. Quase. Ah, mentira. Aí, é isso que importava. É isso que importava. Fora que eu fico quieto, né? Mas a luta é legal. E agora tá ele, machucou um pouco meu rosto. Agora eu vou machucar o rosto dele. Que é o que importa, né? A defesa e o counter tá bom. Isso é o que importa. Tomar cuidado. Vamos só esperar, né? Porque minha... Merda, merda, merda. Ah, sério? Aí.
Ah, tomar no cu. これぐらいじゃ試合が終わらんだろ Mas ele já tá com recuperação baixa também. 程度のパンチでダウンかよ Boa, boa, boa. Machucamos ele também, isso que importa. Quietão, né, gente? Faz tempo que eu não gravo vídeo, faz tempo que eu não faço live também. Eu ainda acho que o canal tá no Xabandão, mas eu não tenho certeza. これで決められるかな Ah, não, sério? Vamos se recuperar, né? Ficar aqui no cantinho se recuperando. Ah, mentira, que eu acertei. Porra. Ah, tomar no cu. Sério que pegou? 気が切れなきゃそれでいい Ah, saco. Tomar no cu, sério? Tem que ficar esperando aqui. Cara, não dá pra desviar com ele pra esquerda, tem que ir pra direita mesmo. Fora que eu tenho que derrubar ele ainda mais agora, pra mais vida. Nossa, você percebe como ele tá devagar. Que bosta. A gente vai conseguir, a gente vai conseguir. É, agora minha recovery tá down. É, beleza. Ele tá com o rosto machucado? これで決められるかな Aê, finalmente. Porra, porra, porra. Ah, mano, tomar no cu, sério. Ah, vai, tomara que derrume também, desse bosta. Cara, bem que podia ter alguma coisa que recuperasse minha vida depois de cada queda que desce, né? O Ippo tem isso, mas é só o Ippo. かわしたはずだったのに
Vai, vai. Só pra já deixar mais equilibrado. Agora tem 3 pra mim e 2 pra ele. 回避しきれなかっただと。 Não tá no ponto de deixar ele com a vida vermelhinha ali, mas já tá indo. Vamos lá. Agora a gente não consegue. A gente não consegue não, a gente consegue. これで決められるかな。 Vamos, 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 vamos. Isso aí, agora eu entendi. Droga. Vamos, vamos, vamos. Agora eu tenho que fazer uma luta bem estratégica, infelizmente. Quase, hein? Ai, droga, quase. Não, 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 não. Quase, merda. Fui muito emocionado agora. Andoeito. これで決められるかな。 Ah, mano, sério? Aí. Ah, não, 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 não. Vamos, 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 vamos. Aí, vai. Só pra derrubar já.
Isso, já tá indo. やっと捕まえられたぜ。 Ele falou que tava de boa. Eu tô todo esqualepado aqui. 捕らえられただと。 Quase. Nossa, meu olho esquerdo tá, não, o direito tá todo fodido. Não, mas tá indo, tá indo. Eu já tô com 2 quedas a mais. 当たれば倒れる。 ラウンド9ファイト。 これで決められるかな。そうしているのでしょうか。 Ah, sério que pegou? Vamos, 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 vamos. Bosta. Merda, merda, merda. Vamos só esperar carregar aqui um pouquinho, né? Ah, sério? Ah, um jab, mano. Um jab fez eu cair. Merda. スピード負けしているぞ。 Merda. Não vai dar, merda. Eu tinha que ter derrubado pelo menos ele uma vez aqui. Eu ainda tô com uma a mais que ele. Eu tinha que derrubar ele 2 vezes direto. Vai ser difícil pra cacete. Merda. Que bom que foi. Ah, mano, vai tomar no cu. Quase, hein? Que sorte. Ah, é isso que eu precisava. Ah, não vai dar. Vai voltar uma só pra mim.
したはずだったのに。 Cara, não deixou dar o especial. Não deixou mesmo. Vamos ver se eu ganhei pelo menos por ponto. Sério, 2 a 1, que bosta. Bom, pelo menos ganhei, né? Ele não ganhou todos por nocaute. Não foi a melhor das lutas, mas foi uma luta. Então tá, gente, é isso. Não falei muito porque essa foi realmente acirrada. Então vamos ver quem que a gente vai lutar pela próxima. Defesa de título, aí, esse aí é bom, mas, bom, mais ou menos. Puta merda. Dá like! 鹿の子の子の子こしたんたん